Fala galera, eu tô aqui com o Luizinho lá do Bordados Bresser e o Rodrigão, dois pilotos do carro 69 aqui da Opala 250. Hoje quem andou foi o Rodrigão. Conta um pouco como é que foi essa prova, Rodrigo. Pô, experiência incrível aí de novo. Saímos em sétimo, na primeira volta tava em quarto, acabou o freio do carro. Viemos administrando aí só na marcha para poder pontuar. Vamos ver o que é que vai dar de resultado agora aí, pessoal, né? Muito legal. E você? É o cara, hein? Mas você até agora não vi sentar nesse carro. Quando você vai acelerar? Dia 23 de dezembro, estamos aí, certo? A última prova, ficamos em sexto e tem perspectiva de crescimento, bastante. Dezembro é outro carro. É outro carro. Vocês vão ver, é outro carro dezembro. Se prepara. Vamos estar preparado. Boa sorte para vocês, a equipe aqui, tudo. Legal, espero que vocês consigam aí. E vamos falar mais. Luiz e Rodrigo da Opala 250 aqui no portal High Speed. Tem vontade de participar de um campeonato de kart? Seu sonho é disputar posições em alta velocidade? Sua chance é agora com a Torgs Race. A Torgs possui três campeonatos: o Armap, Challenge e Royale. Na hora da sua inscrição, fale que recebeu a promoção do portal High Speed Brasil e ganhe 50% de desconto na taxa de inscrição e uma camiseta da Torgs Racing. Não deixe para depois e venha fazer amigos em alta velocidade. Mais informações: 11 94 138 6747, e-mail contato@torgs.com.br e www.torgs.com.br. É de sonho de pó o destino de um só, feito eu, perdido em pensamentos sobre meu cavalo. Sou caipira, Pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina minha L200 Triton Sport, tradição e tecnologia. Andou, comprou. Fórmula V, essa é a verdadeira categoria escola brasileira, dando toda a base para nossos pilotos poderem fazer voos mais altos. Um corpo técnico chefiado por Wilson Fittipaldi. Venha aprender e fazer parte dessa família. Informações: F-Prom Racing, 11 98 253 0994. Para saber mais sobre a Fórmula V, acesse www.fvee.com.br. Other guys were coming around with flowers and perfume.
Sprint Race. Você quer correr numa categoria nacional com equipe única, carros iguais, todos os últimos modelos, câmbio sequencial, motor V6? Vem andar na Sprint Race. Entre em contato pelo site e fale com o Thiago Marques na Sprint Race.